Eu moro numa comunidade que é 30 quilômetros do centro da cidade, no qual vocês acabaram de ver que o índice de vulnerabilidade social e pessoal é muito grande. Por ver essas crianças, muitas vezes ficarem ociosas, sem ter o que fazer, eu vi que, através do esporte, se pode transformar uma comunidade, um local onde que se vive. E dentro disso aí, o que que aconteceu? Eu disse, vamos trabalhar com atletismo. Porque o atletismo é o quê? É a educação, é a saúde, é a segurança. Através disso aí se modifica muitas coisas e a pessoa compete consigo próprio, não contra si. E dentro disso aí tem disciplina. Então, o trabalho é feito com profissionais qualificados, professores de educação física, assistente social. Nós temos umas parcerias boas que a criança. No turno inverso da escola, ele tem que estar sempre estudando para poder participar. Então, a gente sempre procurou trazer boas ideias para a nossa comunidade. E dentro disso, eu acho que o atletismo é muito importante. Então, eu também sou de falar muito pouco, não sou de falar muito, eu sou mais de ações. Então, eu acho que no dia a dia nosso, a gente está conseguindo transformar a nossa realidade, que é a nossa comunidade da Restinga, certo? Seria mais ou menos isso aí. Ah, sim. Okay.